Você chegou a fazer desenho? Eu fiz esse, eu fiz um desenho. Vocês podem até me ajudar, vocês conhecem mais que eu. Eu nunca dublei muito desenho japonês, porque não me chamam. Eu adoro desenho. Até porque eu estava falando do Denis isso hoje. É, eu não fiz mais desenho japonês porque nunca me chamaram. Porque eu adoro desenho. E é uma coisa, na verdade, você dublar o desenho japonês, ele é um desafio. Ele é um desafio realmente, até pelas próprias palavras. Tem coisas que são muito pequenas e que traduzidas para o nosso idioma. Elas formam muito grandes as frases, então você tem que ter uma técnica de conseguir diminuir e que você não modifique o sentido da frase. Algumas coisas são maiores e você tem que... a boca é grande, você tem uma boca muito grande de palavras e na tradução você acaba tendo menos palavras. Então você acaba criando mais. Nesse caso é mais fácil. É mais fácil você colocar palavras do que você tirar. Tirar, às vezes, é difícil, se torna quase impossível. Porque às vezes o cara fala... Nha! E você acha que ele diz, eu te amo pra caramba. Eu sou apaixonado por você. Nha! E tu bota esse como, você bota esse como na boca. É difícil. Mas eu só não dublo mais desenho japonês porque eu não me chamo. Por causa daquilo que eu falei pra vocês. Eles achavam durante o tempo que eu era elitista. Eu só dublava filmes em grandes séries. Não é verdade? Adoraria. Se vocês conhecerem algum diretor que queira me escalar, pode colocar que eu vou fazer um processo. E vou ganhar um prêmio, hein? Vou ganhar um prêmio. Eu já perdi duas vezes o prêmio de Oscar da dublagem com desenho japonês. Eu vou fazer desenho japonês. Já perdi, inclusive, Shrek. Eu não consigo ler até aí. A minha idade já não permite tanto. Eu faço até de graça. Se vocês tiverem um amigo, eu faço de graça. Nossa, que cheque. Boa tarde. Em primeiro lugar, sou um grande fã de dublagem. Me tirar fã da sua dublagem. Tenho duas perguntas. Senta aí, eu vou colocar a cadeira do lado. Senta que eu coloco a cadeira do lado. Dois, meus amigos. Senta que eu coloco a cadeira do lado. Chegaram a fazer uma série nova de desenho animado por mim. Tá. E quando essa série foi dublada, o nome dos personagens não foi traduzido. Por exemplo, o Gato Guerreiro era como o Battlecat, o Mentor, o Man-at-Arms, o Esqueleto, o Skeleton. Pergunta, por que não foi traduzido o nome desses personagens? É o seguinte, depois ele até foi redublado, não sei se você viu, na Rede Globo foi redublado, exatamente que a Rede Globo não aceitou. Foi uma exigência do cliente. Foi uma exigência do funcionário, foi o cliente que exigiu que se colocasse os nomes, se mantivesse os nomes dos personagens em inglês. Eu achei até ruim porque você já faz há muitos anos um desenho. Foi exigido pelo estúdio dublagem? Pelo estúdio dublagem não, pelo cliente, pelo dono do filme, não pelo estúdio dublagem. Tanto é que nós dublamos há uns 8, 10. E aí quando acabou e mandaram para o cliente devolveu mandando botar os nomes todos em inglês. Tanto é que o Gorpo virou o Gorpo. Que na verdade foi um erro do tradutor. O Gorpo tem até uma história interessante, porque eu quando fui dublar o Gorpo, estava traduzido Gorpo. Gorpo. A gente estava começando o desenho. E aí era Gorpo, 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 Gorpo. Aí depois da gente dublar uns 12 ou 13 desenhos, teve um desenho que era o aniversário do Gorpo. Aí vinha escrito no bolo, Happy Birthday, Orco. Aí eu botei, puxa, erraram até o meu nome. Não faz mal, mas meu nome é Gorpo. Porque como é que ia trocar depois? Já tinha chamado Gorpo em 12 desenhos de Gorpo, 12 ou 13. E aí como é que ia chamar de Orco? E aparecia Orco. Então, o Orco voltou a ser Gorpo e depois a Rede Globo exigiu. Aí foram trocados, aí nós dublamos não tudo de novo, mas todos os nomes novamente. Outra pergunta que eu queria fazer é o seguinte: você comentou do Professor Aloprado. Ali no filme do Professor Aloprado você teve que fazer várias vozes de vários tons, até mesmo no filme do Norbit que você faz a Rasputia. Pra você fazer esse tipo de trabalho várias vezes é difícil, é engraçado, você se diverte, como que é? E queria saber se por acaso você podia fazer um trechinho ou do Professor Aloprado ou da Rasputia, tom de voz. É difícil. Dublar o Ed Murphy. Porque o Ed Murphy, se você assistir no original, você vai ver que ele tem a preocupação de mostrar que ele é mulher e ele não precisa fazer voz de mulher. Ele basta que ele se apresente, o personagem
seja feminino. Quer dizer, ele tá ali, aquela mãe gorda e tal, ele não tá preocupado em ser a voz, vai ser grossa, então ele afinou um pouquinho sua voz. Quando a gente vai dublar, tem um problema de você dublar e falar assim, porra, que voz ridícula pro zero do cara. Esse é que eu digo, ele ganha 30 milhões de dólares, eu ganho 2 mil pra ganhar, pra fazer a mesma coisa que ele, tão bem feito quanto ele. Então, no professor, pra... A única coisa que eu exigi foi que, eu dublasse os personagens separadamente, não fizesse junto, obviamente, porque aí seria quase impossível. Então eu fiz, eu comecei fazendo a avó, comecei pela avó. Olha só, você vai andando, mas você volta ali já, que eu vou cortar essa merda que você tem no meio da perna. Aí depois eu fui pra mãe. A mãe era... Esse é o meu garoto! E aí eu passei para o... Aí eu fiz o irmão, que eu tinha medo de que ficasse igual, né, a voz igual, o gordo. Então eu procurei fazer o irmão malandro, o irmão eu fiz mais... Por que tu tá fazendo isso? Porque senão ficaria muito igual ao gordo. E fazer voz de gordo. Fazer ele assim. Por quê? Não vou pensando. E falei, a voz de voz normal, que ele era mago. E o professor de educação física, que era o cara que dava aula de ginástica, que era ele também, louro. Eu fiz com a voz quase que da de mão, só que com, joguei um pouquinho de... Fizeram mais calma, assim, sabe? Mas eu acho que esse filme foi o mais difícil que eu dublei. Eu dublei muito filme difícil do Ed Murphy, mas eu acho que esse foi o mais difícil. A Rasputia. A Rasputia é parecida, bem parecida com a vovó Zona. Porque você também não tem como fugir muito, né? Então, é mais ou menos a mãe também, né? Só que mais grossa. A Rasputia, eu fazia ela mais meio homem, na verdade, né? Como assim? Personagem do... Norte. Onde você se meteu? Que você não deu até agora? Eu estava aqui te esperando, seu filho. Mas é o que eu digo. O fato de eu ter, isso é sorte, isso não, a minha voz está no meio, a minha voz não é fina e nem é grossa, então eu consigo afinar mais para fazer desenho ou engrossar mais para fazer, por exemplo, fazer o Michelangelo, que era uma voz fina, no mesmo desenho que eu fazia o Krang, que era uma voz grossa, isso é sorte, isso não é porque eu sou bom, não, é sorte. Não, ele foi dublado para São Paulo para Avião. Ontem eu estava vendo, estava ouvindo o Nelson Machado falando. Porque acontece o seguinte, você dubla para várias coisas, tem várias mídias. Você dubla para DVD, você dubla para televisão, você dubla para cinema e você dubla para avião também. Para avião. Então o filme que passa no avião, nas viagens internacionais, ele é dublado também. Ele foi dublado em São Paulo para Avião, mas os filmes que passam na televisão até hoje são todos dublados por mim. Eu dublei o primeiro filme do John Travolta, que foi o Rapaz na Bolha de Plástico, me parece, o garoto na Bolha de Plástico. O primeiro filme do John Travolta, né? Legal. Foi o Rapaz na Bolha de Plástico. Ele é um garoto, eu também. Nós dois envelhecemos juntos, graças a Deus estamos indo juntos. Né? Mas eu acho que eu fui o dublador, até vou verificar isso, mandaram até eu verificar isso, o dublador que mais dublou de outra volta no mundo. Eu dublei todos os filmes de outra volta. Todos, sem exceção. Eu dublei até um dia desse ia fazer, até os documentários que ele fez, desenhos, tudo de outra volta fez. No caso que eles falaram, foi feita uma dublagem X, mas por exemplo, a Globo exigiu que mudasse. A Globo ela tem esse,